Bem-vindo ao meu canal no YouTube. Aqui falo sobre atendimento a crianças no consultório, com assuntos e dicas que te ajudam a ter sucesso nesses atendimentos. No vídeo de hoje, vou falar sobre bruxismo na infância. Mas antes de começar a assistir, clica no sininho para ativar as notificações, te inscreve no canal e, se gostar, curta e compartilha com seus colegas. Então, você já se sentiu inseguro para tratar bruxismo nas crianças? Vou lhe ajudar e vou lhe ensinar como você deve fazer isso. O bruxismo, primeiramente, eu gostaria de conceituar. Acho importante conceitos para que fique mais claro tudo que a gente vai falar lá na sequência. Então, o bruxismo na infância, ele é particular por a criança estar em crescimento, mas nada mais é do que uma atividade parafuncional, ou seja, não funcional do sistema mastigatório. É o hábito de ranger ou apertar os dentes ou os dois juntos. Por isso, podemos considerar que nós temos três tipos de bruxismo. O bruxismo por apertamento, o bruxismo por deslizamento e o bruxismo onde nós temos apertamento juntamente com deslizamento. Concomitantemente, os dentes também são deslizados uns sobre os outros. Vou entrar num ponto muito questionável e muito estudado sobre quais são as etiologias, as causas do bruxismo. A etiologia, ela é multifatorial. Às vezes a gente não tem somente uma questão que vai desencadear o bruxismo. Vou falar de algumas e algumas outras que estão sendo ainda avaliadas, estudadas, se tem relação ou não. Vamos falar primeiro das questões emocionais. Estresse, sim. Hoje em dia as crianças elas têm um nível de estresse diferente do que era uma vez. As crianças elas têm se ocupado muito mais, têm muito mais atividades e esse é o tipo de estresse que eu estou relacionando. Traços de personalidade, crianças que são hiperativas, elas são da personalidade delas e isso vai favorecer sim ao bruxismo. Por conta do quê? Dessa personalidade que é dela. A gente considera que tem esses fatores, são os fatores neuropsicológicos. Hoje a gente não fala somente no estado emocional. Nós temos alguns diagnósticos, algumas doenças que sim, elas geram uma questão bem pontual psicológica e que acaba gerando sim o bruxismo. Temos interferências oclusais. Seja uma interferência oclusal por um contato prematuro. As crianças, quando é que elas vão ter contato prematuro? Quando se faz uma restauração e ela não fica adequada, onde precisa se fazer ajustes. Quando a gente tem uma movimentação dentária, seja num dente que está erupcionando ou seja um dente que está esfoliando. Isso também vai gerar uma movimentação e pode gerar esse contato prematuro. A gente tem, falando em oclusão, a gente tem alterações na mordida. A gente pode ter uma mordida aberta, a gente pode ter uma mordida cruzada posterior unilateral ou bilateral, podemos ter um dente cruzado, podemos ter uma mordida cruzada anterior em decorrência de um prognatismo mandibular ou de uma retrognatia maxilar ou de ambos eles. Isso gera sim um bruxismo, um deslizamento, um apertamento para que se faça, para que o organismo consiga fazer uma autocorreção, que seria um ajuste dessa oclusão que não está adequada. Tem a questão também da respiração, respiradores bucais, crianças que têm alergias, rinites, dificuldade respiratória, asma, bronquite. Vários estudos têm relacionado dificuldade respiratória com bruxismo. E por que isso acontece? Quando temos dificuldade respiratória, nós temos uma diminuição da saturação de oxigênio. E o ato de se movimentar, de ranger os dentes,
faz com que nós tenhamos um aumento da saturação de oxigênio. Então, isso passa a ser o quê? Um fator de proteção. O bruxismo, ele protege o nosso organismo. Mas é claro que a gente tem que tratar, apesar do bruxismo ser fator de proteção, é necessário que se faça a adequação da questão respiratória. É importante sim fazer o tratamento do respirador bucal para que não se tenha mais o bruxismo e principalmente ter a qualidade respiratória, uma qualidade de vida melhor. Alguns estudos têm relatado hereditariedade. Pais que fazem bruxismo, sim, filhos que fazem bruxismo. Ainda estudos não com uma grande evidência científica, mas algo já tem se pensado com relação a isso. E fica a dica, o diagnóstico de bruxismo na criança, ele não tem relatos dolorosos. No seu consultório, você que atende adulto, é muito comum chegar com dor muscular, clique, estalido, enxaquecas, dores frontais, dor no pescoço, sensibilidade. Então, existe sim um relato das sequelas, dos sintomas que o bruxismo está levando naquele paciente. O nosso principal relato, quando a gente atende criança, e isso é um diferencial do bruxismo, é o relato dos pais. É do que eles estão ouvindo e vendo. Eles veem seus filhos ranger os dentes, mas eles não têm sintomatologia nenhuma. Por isso, é super importante durante a anamnese nós questionarmos e termos esse item, essa pergunta sobre você já ouviu, você ouviu algum barulho durante o sono do seu filho? E muitos, mais comum do que se imagina, sim, o meu filho às vezes ele raspa os dentes e chega a ser agoniante, porque existe muita força junto disso. O diagnóstico ele é baseado em relato de pais e o que a gente encontra na boca. A maioria tem uma faceta de desgaste, tá? Desgastes dentários. É isso que nós conseguimos ver durante o nosso exame clínico. Dificilmente, raríssimo, nós vamos ter o quê? Disfunção da ATM, cliques, estalidos, hipertrofia de musculatura, sim, também muito, muito raro. Queixa de dores de cabeça, dores dentárias e quando temos um desgaste muito grande dos dentes posteriores, a gente pode ter uma diminuição da dimensão vertical. É muito evidente o desgaste na dentição decídua, uma vez que o dente decíduo ele tem uma composição diferente do dente permanente. Ele tem um esmalte mais fino e nós temos um dente menos mineralizado. Por isso que o desgaste ele é sempre muito maior, muito mais rápido do que o dente permanente. Importante, quando se fala de bruxismo, é entender que é necessário estabelecer a frequência com que se faz esse bruxismo, a intensidade que ele se estabelece e quanto que dura durante a noite ou durante o dia. E quando é que a gente vai descobrir todas essas informações? Conversando. As facetas de desgaste na dentição decídua, elas não estabelecem uma relação direta com frequência, intensidade e duração, diferente do adulto. O adulto, quando tiver uma faceta de desgaste importante, é sinal de que nós temos sim uma frequência, uma duração e uma intensidade bastante, num grau, já num score bem elevado. A criança não, ela nem precisa fazer diariamente bruxismo para que ela tenha faceta de desgaste. Acho importante salientar uma questão em particular que é sobre o bruxismo na primeira infância, no bebê. É muito comum os bebês rangerem os dentes quando eles estão erupcionando.
Dois motivos a gente pode dizer com relação a isso. O primeiro deles é que o dente descido, quando entra em contato incisivo inferior com incisivo superior, o bebê ele está descobrindo o contato, ele está entendendo que os dentes se encostam e que eles fazem um barulho, eles têm um toque. Então é muito mais uma brincadeira de descobertas do que realmente o bruxismo como um hábito parafuncional. É importante estabelecer esse diagnóstico diferencial, uma vez que lá na consulta do bebê, os pais relatam que ele range os dentes. Outro fator que a gente tem é quando nós temos erupção de primeiro molar descido, onde os rebordos gengivais ficam bastante edemaciados e os bebês rangem os dentes anteriores, é claro, e eles diminuem o desconforto, a coceira nos rebordos, porque eles também acabam rangendo rebordo contra rebordo. Tendo em vista tudo que nós conversamos a respeito do bruxismo, o que nós temos que fazer com relação a plano de tratamento? Vocês ouviram, e num resumo muito rápido, nós falamos que somente o que pode acontecer, que nós temos que ter algum cuidado, é com relação ao desgaste dentário. Nós comentamos que o bruxismo na infância ele é assintomático. Ele não tem dor, ele não tem desconforto. E aí eu questiono, por que não tem dor e não tem desconforto? Se muitas vezes é um bruxismo bastante forte, exacerbado. A criança, ao mesmo tempo que quando ela está fazendo bruxismo, ela causa injúrias à musculatura, a músculos da face, também injúrias à articulação temporomandibular. Ela, durante a compressão, ela faz diminuição da cavidade articular. Mas é claro que, ao mesmo tempo que ela faz essa injúria, ela também está formando essas estruturas. Ela tem células formadoras e isso facilita bastante o reparo dessas estruturas frente à agressão estabelecida. Então, quando que nós vamos tratar essas crianças? Nós vamos tratar sempre, porque nós vamos tratar as causas. Se nós temos questões emocionais pontuadas durante a nossa anamnese, é importante uma avaliação com o psicólogo, se for necessário com o médico psiquiatra, sim, para que nós possamos auxiliar na questão emocional da criança. Temos uma dificuldade respiratória importante. É importante, sim, a visita ao médico para que, sim, estabeleça-se um tratamento para que a sua respiração fique melhor e que nós tenhamos uma qualidade de vida. Eu não estou tratando as sequelas do bruxismo. Eu estou até aqui tratando as etiologias dele. E temos uma criança com uma mordida cruzada posterior, unilateral. O que nós temos que fazer? Tratar. Nós não temos que colocar uma placa para tratar o bruxismo. Nós temos que utilizar um aparelho para que faça o quê? Se descruze essa mordida e que possamos alinhar os dentes, que possamos fazer com que ela tenha uma mordida, uma mastigação satisfatória e, com isso, a gente não tenha mais a necessidade de fazer o bruxismo para que tenha essa adequação dessas interferências oclusais. Mas, em alguns casos, raríssimos, mas existem sim alguns casos que nós temos que utilizar o quê? Placas de mordida. Por que placas de mordida? Temos que usar sim placa de mordida, porque a criança pode ter um desconforto dentário, pode ter também dor de cabeça. É muito comum eles relatarem uma dor pré-auricular na porção anterior da orelha. E também a gente pode ter um desgaste bem importante, que a gente comece a ter uma diminuição da dimensão vertical. E aí sim é necessário se utilizar uma placa de mordida. Qual é a intenção quando a gente faz uma placa de mordida? A gente consegue uma redução
dessa atividade parafuncional. A gente procura desprogramar a musculatura. Também aumentar a dimensão vertical, que sim estava diminuída por conta do desgaste em dentes posteriores. A gente também a placa vai possibilitar diminuir a pressão nas estruturas articulares, uma vez que a articulação temporomandibular é a que mais sofre quando a gente tem apertamento e ou deslizamento. E quando nós temos interferências oclusais, a placa ela vai permitir que a gente consiga distribuir e balancear os contatos dentários. E claro que quando temos uma placa, nós vamos estar protegendo os dentes para que novas facetas de desgaste não ocorram. E agora vem um ponto bem importante que não pode ser deixado de falar. Temos que sim investir na higiene do sono. O que seria a higiene do sono? A criança, ela deve se preparar para dormir. O que eu quero falar com isso? Temos que diminuir tudo que faça atividade cerebral. Desestimular essa atividade. Todos os eletrônicos, eles têm uma luz que a gente chama de luz azul. Essa luz azul, ela se assemelha para o nosso cérebro como se fosse a luz do sol do amanhecer. Então, ao invés de a gente começar a diminuir os estímulos parasimpáticos, a gente ativa eles com esse tipo de luz. Então, deve-se diminuir o uso de eletrônicos, televisão, e deve-se preconizar o quê? Leitura, desenho, atividades que comecem a fazer a preparação do nosso cérebro para o descanso e relaxamento. Também tem algumas indicações de medicamentos, tá? Tem medicamentos fitoterápicos, homeopáticos, que podem ser utilizados diariamente, onde também vão procurar um relaxamento e uma diminuição deste hábito parafuncional de ranger ou deslizar os dentes. Passo uma dica agora aqui, chegando ao final. A maioria das crianças, hoje em dia, atualmente, elas têm alterações de mordida. Elas têm sim más oclusões. Para isso, quando formos fazer o diagnóstico e tratar essa má oclusão, sempre procure investigar sobre o bruxismo. Uma vez que muitas dessas placas de mordida que a gente comentou, eles se assemelham muito a aparelhos utilizados em odontopediatria, para descruzar mordida, para fechar mordida, e nós podemos fazer uma modificação nesses aparelhos para que ela também tenha benefícios de proteção para o hábito parafuncional do bruxismo. O que eu quero dizer com isso? Tem algumas placas que a gente não faz batente oclusal, a gente deixa os dentes em contato. E aí a gente pode sim utilizar um batente oclusal para proteger também do bruxismo. E às vezes, e vou dizer que bastante vezes, a gente tem uma diminuição do hábito quando se utiliza um aparelho ortodôntico, um aparelho ortopédico. Este é um assunto que muito intriga a todos nós, uma vez que a sua prevalência tem sido muito alta. O que devo fazer? Pense que o bruxismo, ele é evidente em facetas de desgaste e relato dos pais. Não deixe de diagnosticar. Eu faço dessa forma. Conversa, exame e, se for necessário, sim, vamos tratar. Vamos tratar nós dentistas e vamos cuidar para encaminhar para colegas caso a etiologia não seja relacionada à odontologia. E agora, se você gostou desse vídeo, clica aqui, se inscreve no meu canal e compartilha com os seus colegas. Até breve. Vejo vocês no meu próximo vídeo.